Olha o que temos aqui. Uma fogueira improvisada pelo papai. E a gente vai ter o que, papai? Milho. Ih, papai tá aprontando as coisas dele. E marshmallow. Como é que tá sendo a experiência do acampamento, filho? Tem lugar. Tem lugar aí pra mim? Tem. Ih, será que a mamãe entra aí? Vamos ver. Então, pera aí.